Olá, confira agora as lives deste domingo 23/8. Já se inscreva-se e deixe o like para não perder nenhum conteúdo. Vamos para as lives, se faltou alguma já atualize nos comentários. Neste domingo tem a live Diogo Nogueira, a live dos pais, às 12 horas. Lembrando que o link das lives estarão na descrição. Vamos para a próxima live deste domingo. Neste domingo também tem a live Fundo de Quintal. Fundo de Quintal que darão início às 14 horas. Vamos para a próxima live deste domingo, que será a live Fernando e Sorocaba. Fernando e Sorocaba às 16h30. Lembrando, se faltou alguma live, atualize nos comentários. E também tem a live ainda neste domingo, a live de Pretos. Pretos às 19h. Essas são as lives deste domingo que eu atualizei para vocês. Se faltou algum, deixa aí no comentário. Se inscreva-se e deixa o like.